Começar mais um videozinho aqui no canal. Hoje é sexta-feira, acabando a semana, então hoje vai rolar uma faxininha aqui em casa para o final de semana, né, gente? Que a gente quer descansar no final de semana. Vou tomar meu café aqui, tem um bolo de chocolate, biscoito, pão, porque tem dia que eu tô com uma fome, gente, que vocês não têm noção. E ignore o cenário lá atrás, porque é a realidade da vida, né, gente? A gente cozinha, a gente tem marido, a gente tem filho e a casa não fica sempre organizada aí. Mas, como a gente tem coragem, a gente vai botar tudo em ordem hoje. Sexta-feira eu vou lavar uns tapetes que eu tenho pra lavar. Vou ensinar vocês como lavar meu tapete, tá? De pelo. Vou lavar na máquina, porque eu não lavo na mão, não gosto. Mas tem tipo de tapete, gente, que o tapete não fica bonito lavando na máquina. Ele fica meio feio, mas o meu não fica. Eu acho que vai dar marca, não sei. Mas eu vou lavar o meu na máquina, vou mostrar pra vocês, vou dar uma organização na casa, eu vou buscar meu sugar à tarde, porque a gente comprou um sugar pra nossa cozinha. Vou buscar o sugar à tarde pra gente colocar, ver se meu marido coloca hoje, se ele tiver coragem. E queria buscar uma caixa, gente, pra mim tá organizando os brinquedos do Isaac. Mas eu não sei se eu vou conseguir trazer, porque as caixas que tem lá é mega grande. Vamos logo começar o nosso dia, abençoado, graças a Deus, dar um louco nessa casa, dar uma organizada, uma limpada, lavar os tapetes. E é isso então, vem comigo com mais um vídeo. Agora eu vou tomar meu cafezinho, esse bolo aqui que tá maravilhoso, gente, de chocolate. Os tapetes já estão aqui de crochê, tá? Que eu bato separado do de pelo, tá ali todos de pelinho pra me bater depois. Então eu vou jogar aqui na máquina, sabão em pó, vinagre. Que eu lavo assim meus tapetes, tá? Sabão em pó e vinagre, pra ficar bem limpinho e maciozinho, tá bom? Então eu vou jogar aqui, vou lavar. Depois eu mostro o de pelo pra vocês. Acabei de colocar meu tapete pra bater, ignora a sujeira da máquina que eu vou ter que fazer uma faxina nela, eu acho que eu vou fazer hoje, não sei. Aí, ó, que eu coloco, é que eu não coloquei ainda, mas eu coloco no alto, né, e coloco no pesado da minha máquina, e ela fica mais forte, mais rápido e limpa mais. Então daí tá aqui meus tapetes, tá, eu coloquei um, coloquei dois. E coloco sabão em pó e vinagre, tá bom? Que fica super limpinho. Bom, gente, não consegui gravar na parte da manhã agora pra vocês aqui a minha organização, ó. Tá tudo pro ar. Tá aqui sem eu mexer, só joguei a cortininha pra mim passar pano. Aí tem uma panela ali que eu tô lavando, mas já lavei um pouco de louça. Tirei tudo que tava aqui empilhado e tô fazendo meu almoço. O que a gente vai comer? A gente vai comer um franguinho grelhado. E o feijão tá aqui, feitinho. E o arroz também tá aqui, que eu esquentei, que já tinha da janta, tá? Daí eu só esquentei. Então, pra cá eu organizei, já deixei organizado, tá? Tá organizado só, mas falta limpar o chão, troquei as almofadas. Coloquei esse vasinho aqui, gente. Compramos essa florzinha branca, essa rosa branca. Com a intenção de colocar na minha cozinha, mas eu não gostei. Eu vou deixar por aqui, por enquanto, que eu achei legalzinho. Banheiro, tenho que lavar, ó. Ainda não lavei. E os quartos também eu já organizei, já ajeitei, deixei organizado. Agora é só tirar pó e passar um paninho no chão, aspirar, tá? Pra ficar legal. Eu vou fazer depois do almoço essa parte, porque eu não consegui terminar, tô lavando os tapetes ainda. O quarto do Isaac também, ó, já tá ok, é só passar pano. Então agora eu vou almoçar, terminar de fritar aqui, almoçar. Aí depois eu termino de gravar aqui com vocês. A parte da tarde eu vou buscar meu sugar, como eu falei pra vocês. E vou no dentista arrumar, trocar a borrachinha do aparelho, fazer a manutenção que faz, que eu vou ter que fazer, tá bom? Então é isso, vou terminar de fritar aqui e depois eu volto com vocês.
Boa tarde, gente. Então, eu já fui lá, né? Como eu falei pra vocês que hoje eu ia buscar o sugar, gente, eu busquei, ele tá aqui, ó. É, na verdade, ele chama depurador, né, gente? A gente fala sugar, mas é depurador, ó. Tá aqui. Aí eu vou ver se meu marido consegue montar pra mim, vou mostrar pra vocês ele aberto, tudo certinho. E ele é da cor do eletrodomésticos ali da geladeira, ele é esse cor chumbo. Deixa eu ver se tem a cor dele aqui, mas ele é um cinza, gente. Ele é cinza, tá? E é pra quatro bocas, né? Lógico, meu fogão é quatro bocas, eu comprei pra quatro bocas. Aí depois eu vou mostrar com vocês, com mais detalhe pra vocês, bom tá dia, bom? Bom dia, gente. Hoje é sábado. Ai, acabei de acordar, minha gente, tô morrendo de sono. Já são 8 e pouco. E ontem eu fui dormir tarde, que a gente saiu. E a gente foi... Deu uma saidinha, sabe? A gente foi comer um lanche. Essas coisinhas assim. E não deu tempo da gente colocar o depurador, sabe? Pra gente colocar aqui no meu fogão. Só que a gente já tirou do pacote. Eu vou mostrar pra vocês. Tá aqui em cima da mesa. Eu vou mostrar pra vocês. Eu coloquei aqui na mesa. Nem sei se risca, gente. Mas acho que não. Vou mostrar aqui pra vocês. Gente, ele é assim, tá? Todo inox, né? Do jeito que é meus móveis. Eu acho que depois a gente vai ter que tirar esse plastiquinho, né? Porque é perigoso derreter. Porque esquenta. Aí aqui tem os botãozinhos, ó. Aqui embaixo é a luz. Aqui liga e desliga. Aqui é o tanto da velocidade. Tenho 1, 2, 3, tá bom? Aí aqui é onde fica vermelho enquanto tá ligado, né? Aí tá assim. Daí aqui embaixo tem um vidrinho, ó. Aí eu vou virar pro lado de baixo pra vocês verem como é que é. Ó, gente. É assim, tá? Aí aqui tem as gradinhas aqui, ó. Você aperta aqui. Ela gruda e sai pra limpar essas duas aqui. Tem que tá limpando, né? Aqui é o vidrinho, ó, que fica na frente. E aqui é a lâmpada, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Ela tá ali dentro. Já vem com uma lâmpada. Só que não vem o parafuso pra me chumbar na parede. Eu vou ter que ver qual que vai pra me comprar. Porque vai dois e não veio na caixa. Aí a gente vai ter que parafusar. Comprar o parafuso com chumbar, né? Porque é pesado, é perigoso cair. Então aí, se der de tarde, meu marido vai pôr. Daí eu vou gravando pra vocês, mostrando, tá bom? O passo a passo. Agora, o que eu vou fazer? A casa tá organizada, tá limpa, né? Só tá desorganizadinha, tem umas coisinhas ali pra me limpar, pra me lavar. Aí tem essas coisas pra me colocar em ordem, como sempre, né, que vocês sabem. Aí o banheiro eu já lavei, tá lavadinho, só organizar e higienizar, como eu gosto de fazer, que eu mostro pra vocês. Oi! Aí, então... Antes de eu organizar, gente, eu vou dar uma saída agora de manhã. Vou lá embaixo pagar umas continhas, né? Porque a gente também tem que pagar a conta, gente. Vou lá pagar umas continhas. Vou ver se tem alguma coisinha pra me comprar. Que eu queria muito comprar a caixa pra me guardar os brinquedos do Isaac, como eu falei pra vocês. Então, eu vou ver se eu compro essa caixa pra mim tá organizando os brinquedos dele. Que tá uma caixa ali, a caixa de papelão. Mas ela já tá rasgando, tá ficando ruim. Eu tenho que encontrar uma caixa... Certo, gente, que fica, porque até agora eu não consegui encontrar nada que eu consiga organizar aqueles brinquedos, gente. Vocês não têm noção como é complicado isso. E meu dente tá doendo, gente. Fui lá no dentista apertar, tá machucando a boca por fora, tá? E é complicado, mas a gente tem que consertar os dentes, né? Então é isso. Agora eu vou me trocar, vou arrumar e depois eu mostro mais um pouquinho pra vocês aí. Gente, já tô pronta, tá? Pra gente sair. Coloquei calçadinhos mesmo. Vou mostrar meu look aqui fora, que a luz é melhor. Ó. Tênis.
calça normal, assim, gente. A gente vai no centro da cidade, eu vou normal mesmo, não faço muita coisa, não. E então agora a gente vai sair, depois eu volto e gravo mais. Então, meninas, acabei de chegar do centro da minha cidade aqui. E eu comprei essa caixa pra me guardar os brinquedos do Snack, gente. Eu encontrei essa caixona aqui, ó. R$30, eu paguei nela, achei mega baratinho, 56 litros. E eu vou estar guardando aqueles brinquedos que tá naquela caixa feia ali, gente, que eu improvisei. E vou estar organizando tudinho aqui dentro, vou tirar umas, né? Vou tirar uns brinquedinhos que estão estragados de novo, dar uma boa faxina, retirar. E tá colocando aí certinho pra ele brincar. E é fácil que ele consegue pegar, né? Abrir aqui e pegar. Aí vem os fechinhos, ó, dos lados. Ela é bem verde, tá, gente? E ela é bem funda, ó. Acho que vai caber bastante brinquedo aqui dentro. E é isso. Depois eu vou organizar e vou mostrando pra vocês, tá bom? Meninas, vou aproveitar que o Isaac não tá em casa pra me organizar esses brinquedos aqui, gente. Porque é muito brinquedo. Pra me retirar o que tá quebrado, porque ele tem dó de jogar fora, né, o que tá quebrado. Vou dar uma limpada naquele cantinho ali. E depois eu continuo gravando pra vocês. Pessoal, já organizei, ó, coloquei dentro dessa caixa aqui. E eu achei que ficou super prático pra me retirar, pra mim tá limpando. Ficou fácil do que aquela caixa. E ficou mais organizado. Eu vou comprar mais duas pra me organizar melhor. Porque daí essa pequenininha aqui, ó, tá cheia. Não dá pra tampar. E eu vou usar ela pra outra coisa. Então eu vou colocar mais duas dessa ou mais uma, acho que já vai dar. Do mesmo estilo. Aí eu paguei R$30 nela, gente. Eu achei mega barato porque ela é bem grandona. E coube certinho ali no cantinho, ó, do guarda-roupa, né? Aí assim ficam os brinquedos.
Retirei uns que eu vou jogar, que é bugiganguinha, sabe? Coisa que eu sei que ele não brinca. Uns eu vou estar retirando pra doar, pra quem precisa. E é isso, gente. Então, eu vou terminar de organizar aqui. E depois eu gravo mais um pouquinho pra vocês. Eu já achei que ficou bem mais melhor, ficou mais organizado, né? Sensação do quarto mais organizada. E assim fica mais fácil pra ele estar achando os brinquedinhos dele também. Porque eu tinha arrumado essa caixa aqui, gente, que eu peguei de papelão, ó. E ela tava muito feia naquele canto. Aí eu vou tirar, vou colocar lá na rua. Aí alguém leva, né? Gente que cata papelão, leva embora. Aí ficou bem mais melhor, né, gente? Olha como é que ficou legal. Aí vai ficar assim os brinquedos do Isaac. Então, gente, agora eu arrumei um jeito pros brinquedos dele. Aí eu vou comprar mais uma, vou aproveitar e vou comprar mais uma, porque é R$30, é barata e é grande, gente. Compensa muito pra guardar tapete, pra guardar papel, né? Que tem gente que guarda muito papel. Achei bem legal esse organizador aqui. Então é isso, vou comprar mais dois e vou estar colocando aqui um em cima do outro. Meninas, ó, o quarto já tá ok, tá? Já organizei o quartinho do Isaac. Tirei toda a bagunça do chão. Já tirei o que é pra doar, o que é pra jogar fora. Aí, gente, então ficou assim, ó. Esse cantinho, ficou umas coisinhas a mais em cima. Mas, o que eu vou fazer? Eu vou comprar mais uma, que eu acho que deve ficar legal, tá? Eu acho que deve caber tudo. Mais uma já vai ficar ótimo. Aí só vai ficar a caixa naquele canto, organizando, organizadinho. E não vai atrapalhar em nada, gente, tá bom? Então, aí aqui tá assim, tá tudo certinho, a mochilinha dele tá ali. E tá assim o quarto do Isaac Murilo. Aí, gente, depois, amanhã, outro vídeo, né? Eu mostro o meu depurador no lugar, porque não vai dar pra me mostrar agora. Porque não vai dar pra gente colocar, acho que hoje. Eu não sei que dia que a gente vai colocar, mas eu vou estar mostrando pra vocês tudinho, tá bom? Certinho, o depurador no lugar. Quando eu usar também, vou mostrar tudinho pra vocês no próximo vídeo. Então é isso, tá bom? Por enquanto é isso que eu queria mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado aí do meu vlog. E se inscreva aí se você não é inscrito. E deixa seu gostei também pra me ajudar muito nesse vídeo, tá bom, meus amores? Então, até a próxima.